Confronto nebe acontece e área Macadai suku Triloka, posto administrativo bau Kauvila foi na Laisne, resulta em Mananhat Kanek, uma ida hetang estragos, no motor ida, sunumoto. Segundo o comandante Polícia Município Baucau, superintendente assistente Zé Casmiro de Carvalho, informa e confronto ne considera envolve caso tolo, hanesan dano agravado, ofensas integridade física simples, no caso arma brancas. Lesado com a vítima, nara na DSF inicial, neto la helen neti ambalo atubauma. E depois ne depois já tu nia tia atau nia fila fale va nia hela fatu na forma ia areo estrada publik na veo ia mencionado e nia hetana jove na indua e para ne motor antam para ne motor e nia moso lahat ene buat tida e antam sira na ve ke para ne motor halu ke asal na sorunya antam bakunya. Então depois eu baco nia, e nia arei também nia mesa, então eu esforço para continuar a lei. A lei onde o motor o se faz em acontecimento. Então depois ida nia ba informa ba chefe aldea. Então se chefe aldea, então tu mãe, e fa no caso de ver que acontece, se eu baco lezaro ne atau halu confirma sang. Mai beto mai hene justru sira halu fale asang fon hasoro sefe aldean me kato me halu confirma. Hafoi na acontecimento parte polisia to kere sia lokal krimi ho di halu identifikasang ba suspeitu sira no lori vítima sira ba hospital. Atora no itoan, depois ita lori mai iha lo tratamento iha ita no hospital hore kusmapa, ma ista maharin na kondisang murang, antang kontinuang ba halu tratamento iha dili. Tuir plano Komando Polisi Munisipi Baucau serezistu kazu idane iha Ministeru Publiku semana ne. Feliciano Venancio Belo, ZMN.